Esse livro é uma mensagem, para a mensagem chegar até no pensamento dos brancos. Nós queremos ensinar o sonho do nosso xamanismo, que pensa e sonha de olhar com o pajé. Botar aqui nessa buraco, botar um em pó, né? Em pó. Aí depois sobrar com outra pessoa, com outro nariz de pessoa. Ele vai entrar, a universo dos pajés. Ele leva para conhecimento, para entrar no cabeça. Para conhecer o mundo, né? Como o mundo da terra, do água, e céu, trovão, lua, estrela. Então, essa pedaço, ele vai mostrar tudo. Vai mostrar para conhecer, o pajé conhecer o que existe dentro do universo. Tá? O papel do pessoal é muito importante para curar uma pessoa, como médico. Não é só cuida de saúde, não. Cuida o mundo também. O xabiripa cuida o céu. Quando o pajé cuidando, nós estamos ficar em paz. Eu espero que a nosso livro vai valer para ensinar a cabeça dos brancos, pensar da nossa histórica. Histórica é como original.